Dale. Filmar a tornadeira com o Charles agora.
carro pra cima ali, ó. Não começa. Aí sim. Já dá uma esquentada e começa a bacalhação. Ô, mano, tu não erga as fitas pra mim ali? Tentar dar um tempo. Hã? Puta que pariu. Oi, Charles! Oi, Charles! Vê uma tornado vermelha, grito Charles do fim da picada. Pede ele voltar, por favor. Tá pra frente? Ele passou agora comigo. Que merda!